Vamos jogar mais devagar aí, né? Ô, Moisés, joga mais devagar. É, vou jogando devagar aí mesmo. Esses são os 14 minutos mais demorados da minha vida. Ô padre, que falta quanto tempo? Vou te assinar. Ô, eu vou dar pausa aqui, ó. Meu. Ai, meu. Essa vai pra bola cheia. Essa vai pra bola cheia. Tá sozinho, tá sozinho. Tá no sozinho. Claro, né? Aquela aqui é um. É o cameraman. É o cameraman, né?